Sejam bem-vindos antes de mais nada. Aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Pior notícia do dia: cantor tem a vida ceifada dentro de sua própria casa. Fãs não acreditam. O funkeiro Paulo César da Silva, conhecido como MCG3, foi encontrado morto com três tiros em uma casa na Vila São Luís, em Duque de Caxias, Baixada Fluminense, na noite desta quarta-feira, 15. Os policiais descobriram o crime após apreenderem um celular roubado com suspeitos em Copacabana, zona sul do Rio. Após analisarem o telefone, os PMS encontraram mensagens trocadas entre os criminosos sobre a morte do MC na Baixada Fluminense. Três menores foram apreendidos e um suspeito preso pelo crime. O local da prisão dos suspeitos não foi informado. Os quatro suspeitos foram levados à Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense. Responsável pela investigação. Segundo a PM, todos os objetos roubados da vítima foram recuperados. E aí? O que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.